cuidar de você. Vamos fazer essa ressonância, ver como que tá realmente. E poder a ideia... dar a melhor qualidade de vida para ele. O que a gente não quer jamais é que esse menino sofra, porque é um xodó, é uma vida, é um filho, né? E a gente só quer o bem desse menino. E a ideia agora é fazer a ressonância já com a coleta de líquor também, só pra gente já fechar realmente o diagnóstico dele. Gente, chegamos aqui na SOS, viemos buscar o Tirano hoje, porque aqui não tem ressonância. E nós vamos levar ele para fazer a ressonância, para ver como que tá tudo, a coluna direitinho, para continuar o andamento do tratamento. Bora lá? O Tirano já tá aqui mais ou menos uns 15 dias, que aqui ele tá sendo avaliado, tá fazendo a parte, passando com o neurologista, fazendo fisioterapia, fazendo os exames, só que ele não tá tendo uma melhora que a gente queria. Entendeu? Pelo contrário, agora ele tá começando com uma infecção, por ficar muito tempo deitado, a parte urinária. E vamos lá ver o Tirano pra gente explicar um pouquinho mais? Ei, Tirano, tem visita pra você, cara? É o seguinte, pra vocês que conhecem o Tirano, dele desse jeito, não é fácil. Vocês sabem como ele é, andando, indo pra um lado e pro outro. Aonde vai alguém, ele fazia companhia, né, filho? É, ficou um dia sem levantar, e aí no segundo dia, já falei, não dá mais pra ficar aqui com a gente, ele precisa de cuidado 24 horas. Vem cá. E aí eu falei uma cibre, e ela já acionou o Fabião aqui, e aí trouxe ele aqui pra SS. Isso. Então é o seguinte, desde quando ele chegou, o primeiro protocolo que nós fizemos foi pra dor, tá? Que ele vinha já sofrendo com muita dor em região cervical, no tórax e na lombar também. Toda a parte dele, e ele tava sem movimento nas pernas e com um edema na parte inferior das patas. Então o que, que a gente resolveu? Falei, vamos estudar desde o começo o que tá acontecendo. Nós pegamos já os exames, que ele já vem sofrendo com isso há muitos anos. Aí a gente chamou passamos com a neuro, que atende aqui no hospital. Ela já passou todo o protocolo para dor, fez vários testes. Ele hoje, ele não tem uma dor, ele não sente o limiar da dor dele. Periférica, ele não sente. Mas a profunda, bem profunda, ele ainda sente, nos quatro membros. Então ele tá com alguma resposta ainda neurológica. Só que assim, ele desse tamanhão, com esse peso todo, né, cara? Deitado muito tempo, o que que aconteceu? Acabou vindo alguns problemas decorrente dele ficar muito tempo deitado em decúbito, que ele não está conseguindo levantar. A gente está erguendo ele, está fazendo fisioterapia, a gente está fazendo acupuntura. Ele passou com um ortopedista também. Ortopedista, e agora o último foi a néfro, porque ele estava com uma infecção urinária muito grande. Agora nós entramos já com os antibióticos, hemocultura e antibiograma, e já entramos com os antibióticos, ele já está urinando normal. De novo, sem sangue. Que é até de se esperar, porque ele tá muito tempo deitado, acaba vindo essa infecção urinária mesmo. Então assim, agora, qual é o próximo passo? Porque assim, na verdade, na parte hospitalar, nós estamos com já fizemos tudo e estamos fazendo tudo que é preciso para ele. Tudo. Então agora, o próximo passo é a gente saber a origem do que está acontecendo realmente. Porque assim, tudo que a gente podia tentar fazer para aliviar, para melhorar, tirar ele do sofrimento, nós estamos fazendo. Agora, nós já agendamos, né? Sim, vamos fazer uma ressonância nele, tá? Pra gente ver exatamente o que que é. Se é um tumor, se é um cisto, se é um edema em medula, se é uma hérnia de disco, o que que tá acontecendo realmente pra gente já fechar o diagnóstico dele, tá? E assim, ele cativou todos aqui, todos os enfermeiros, veterinários, todo mundo, toda hora você vem, tem alguém deitado aqui com ele, porque ele é muito amoroso. Então assim, não pode sentir nadinha de dor, coitado. Né, filho? Nós vamos cuidar de você, filho. Vamos fazer essa ressonância, ver como que tá realmente. E a ideia... dar a melhor qualidade de vida pra ele. O que a gente não quer jamais é que esse menino sofra, porque é um xodó, é uma vida, é um filho,
né? E a gente só quer o pente, esse menino. E a ideia agora é fazer a ressonância já com a coleta de líquor também, só pra gente já fechar realmente o diagnóstico dele. É, 2 anos atrás ele já tinha bico de papagaio, espondilose, um monte de coisa, quando ele operou a parte traseira, né? Então a gente já sabia que ele tinha um problema que poderia se agravar. Sim, tanto que depois da cirurgia ele constantemente, como acho que todo mundo sempre acompanhou nos vídeos aí, vai poder mostrar, ele faz acupuntura, fisioterapia, laser, tudo, fora a medicação contínua, tudo isso daí, mocha, tudo ele faz, o filho, todo ele faz por prevenção após a cirurgia. Mesmo ele estando bem, a gente já fazia isso constantemente. A Valentina sempre. Sempre também. É, uma coisa a gente tem certeza, ele tá sem dor. E assim, só que o grande problema é essa movimentação. Então agora a gente tem que descobrir realmente o que que tá acontecendo, se ele realmente vai andar, se ele não vai andar, se dá para reverter esse quadro. Então assim, agora nós estamos com os ortopedistas tudo em cima pra gente realmente fechar mesmo se vai operar, se ele aguenta, se a gente tem... Que caminho nós vamos seguir agora? É, uma equipe toda em volta do Tirano, de todas as especialidades, para dar fazer a melhor coisa para ele, dar uma qualidade de vida boa para esse príncipe, né? Obrigado, menina. Bora pra ressonância. A vida é um sopro. É um sopro. Faz uma semana agora e eu só consegui gravar esse vídeo agora porque eu não conseguia gravar sem olhando as fotos e me lembrando do Tirano. Tirando, quem acompanha aqui a Casa dos Bichos sabe a história, o amor que eu nutria por esse cachorro, que me escolheu desde que chegou. E eu não quero fazer isso muito, muito longo, mas eu, como a gente aqui mostra toda a nossa vida, a gente não podia deixar de trazer essa informação e fazer uma homenagem a esse cão. Não é a primeira vez que a gente faz uma homenagem a um cachorro aqui. Um cachorro que vivenciou parte da nossa vida, né? Ele viveu muito pouco, problema de coluna tremendo. Um cão que poderia viver 12 anos, viveu 6, 7 anos. Ele fez algumas cirurgias, tinha ligamento cruzado. Eu já sabia que esse cão ia passar por algumas boas, já porque tinha sido até alertado por outros veterinários que talvez o fim fosse esse, mas a gente não quer aceitar, né? Eu já perdi minha mãe, meu pai, meu avô e minha avó, que eram os parentes que eu tinha aqui, além dos meus filhos, né, dos meus dois filhos. Nós somos imigrantes e ele foi. Putz. E eu deixei ele partir depois de fazer tudo o que era possível por esse cachorro. E esse programa hoje é uma homenagem a ele. Nós vamos mostrar um pouquinho desde o momento que ele chegou na nossa vida, já adulto. Queria agradecer muito ao Romão de Itália. Você me deu um presente maravilhoso, esse cão. Ele foi muito amado, muito. E eu só agora estou conseguindo fazer esse vídeo porque realmente mexeu muito comigo. Eu perdi o Zeus, que era um cachorro que a gente amava, também vocês acompanharam. E eu, anteriormente, quando ainda não tinha essa visibilidade, pelo menos de internet, eu perdi a Frida Caramelo e tantos outros que passaram por lá nessa nossa vida, né? Fica aqui essa homenagem hoje ao Tirano, um cão maravilhoso, amoroso, apesar com aqueles olhos de búfalo que ele tinha, mas era um cão cheio de amor. Do momento que ele chegou até o momento que ele partiu. E eu, podem ter certeza, não vou conseguir assistir esse vídeo.
Não agora, pelo menos. Tu sabe que eu te amo, né, Tereção? Casa, eu não tive a coragem de acompanhar o processo final da despedida do tirano. Eu prefiro guardar as boas imagens, como eu fiz da minha mãe, do meu avô, onde eu guardei as boas imagens, não reconheci o corpo de nenhum deles, né? De ninguém, nem do meu pai, nem da minha mãe, nem do meu avô, nem da minha avó. Eu prefiro guardar as boas memórias. Amem. Amem profundamente, porque vale a pena. Mesmo que seja dolorido, doa e vai doer, porque amar dói, mas ame, porque a vida é isso. E lembre-se, a vida é um sopro. Vá lá, dá um beijo no seu cachorro, no seu gato, na sua mãe, no seu pai, nos seus filhos. E se você é filho, vai lá, dá um beijo na sua mãe. Filha, eu te amo. Filho, eu te amo. Vocês são o que tem de maior preciosidade na minha vida. E a vida, vida que segue. Hashtag vida que segue. É isso aí. Queria agradecer a Monelo e a Biofarm especialmente, que estiveram presentes em todo momento, nos bons e nos ruins, com a gente. Até mais.